Oi, meninas e meninos, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou fazer um vídeo bem rapidinho. Que, gente, eu botei a minha moeba no congelador ontem, umas 9h20 por aí. E hoje é terça-feira, já é 1h22, gente. Eu vou lá pegar, eu não sei se congelou, eu nunca fiz esse teste, mas eu vou lá ver. Vamos lá pegar. Então, quando eu pegar, eu mostro pra vocês. Então, gente, eu já peguei. Tá gelada. Coisa, eu não sei. Talvez eu desci. Eu tô muito ansiosa. Aí, duro pra abrir. Olha, tem pedrinhas de gelo. Congelou. Olha, não quer descer de jeito maneira. Ela congelou. Ela congelou. Nossa, nossa. Se você passando o dedo aqui, ó. Ai, você está... Não apareceu, gente. Ela congelou. Agora o que eu vou tirar? Aqui no lápis de olho e vou tentar tirar. Olha o barulhinho. Ela indo. Gente, congelou. E agora? O que eu faço? Eu vou ter que esperar 1 minutinho pra ver se descongela. Uia, uia. Uia. Nossa, eu só tô pegando gelo. Tô vendo nada a moela aqui dentro. Meu Deus do céu. Ui. Então, gente, quando eu tentar tirar aqui, olha pra aqui, ó. Eu mostro pra vocês. Quando eu tirar, né? Gente, eu tô conseguindo tirar ela com lápis de olho. Olha. Ai, meu Deus do céu. Quando eu tirar assim, tudo. Eu mostro pra vocês de novo, né? Gente, já soltei. Agora eu vou pegar. Ai, tá muito gelada. Ai, meu Deus do céu. Eu vou pegar o resto. E tem um pouco porque eu dividi. Tá muito gelada. Não dá pra pegar. Ela está muito gelada. Não dá. Ai. Ela está completamente congelada. Olha. Olha pra aqui, gente. Olha. E a minha mão também está completamente congelada. Aí, olha pra aqui, gente. Olha pra isso. Ai, meu Deus do céu, não vai dar. Então, gente, eu vou encerrar o vídeo. Então foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei, se inscreva no meu canal e até os próximos vídeos. Tchau!